Tem nem tamanho, rapaz, tem nem tamanho. Traíra, traíra. Traíra, traíra. Aí. Aí, Tucuna. Vem pra cá, Tucuna. Pronto, isso que eu solto. Hoje eu esqueci de trazer o alicate bico fino pra tirar. Foi uma luta com a mão, mas tá aqui. Bocudinho zangado. Fazer a soltura aqui do exemplar de agora. 1 quilo. 1 quilo de braveza. Valeu! Aí, Tucuna! Entrou por baixo! Ai, soltou! Tá muito fácil mesmo! Aí, Tucuna! Aí, valeu, Tucuna! Outro bom, pessoal! Aquela faixa de 1 quilo. Aí! Bonito! Vem pra cá! Olha só que bonito esse Tucuna! Olha lá! Aí! Obrigado! Obrigado! Tá no canivete. Esse aqui não sai. Mais um aí. Olha aí. Que bonito. Vamos lá.
terminar a soltar. Olha lá, meu filho. Valeu. Ah, tô com no zangado. Esse foi bom, galera.